A fila é para a triagem da doação de sangue. Todos eles foram convocados pelo EMOP, que está preocupado com a redução do estoque. A fundação está com apenas 10% da capacidade. Por isso, as prateleiras na câmara frigorífica estão assim, praticamente vazias. Desde o feriado de São João, que o número de doadores caiu 33%. A procura, que era de 300 pessoas por dia, foi para 200. Outros fatores também contribuíram para a redução. Em decorrência das chuvas, o feriado que nós tivemos, o São João, a greve dos rodoviários, tudo isso impactou na mobilidade do doador. O EMOP distribui sangue para hospitais da rede pública do Recife, região metropolitana e também para algumas unidades do interior. A prioridade está sendo dada para os casos de urgência. A preocupação é que, se o estoque não for restabelecido até o final da semana, cirurgias programadas poderão ser canceladas. Para evitar que isso aconteça, doadores de todos os tipos de sangue estão sendo convocados. Nós já estamos convocando doador por e-mail, por telefone, por mala direta, colaboração também dos parceiros, das empresas públicas e privadas que trabalham com o EMOP, para que ele possa comparecer aqui e atender esse apelo. Então estamos contando com todos os parceiros que nesse momento possam nos ajudar. Para doar sangue é preciso ter entre 16 e 67 anos de idade, pesar mais de 50 quilos, ser saudável, não ter ingerido bebida alcoólica no dia anterior e apresentar um documento de identificação com foto. Em caso de dúvida, as pessoas podem ligar para 0800 081 1535. Mulheres podem doar de 4 em 4 meses. Para os homens, o intervalo é menor, a cada 3 meses. Alexandre frequenta o EMOP há 6 anos e desta vez veio doar o sangue para a avó. Sempre os amigos precisam, eu estou aqui para doar. E agora estou doando porque a minha avó está precisando, estou dando para ela. A doação é feita em 10 minutos, tempo que não atrapalha a rotina de Robson. Eu dou sangue há 6 anos. E não dói, não atrapalha nada a sua rotina? Não, de forma nenhuma, não atrapalha. É um ato de solidariedade, eu acho que todo mundo deveria ajudar, todo mundo deveria contribuir.